Olá, boa noite a todos e a todas que estão neste fim de tarde aí para fazermos a nossa festa de Natal. São estas as circunstâncias em que a vamos fazer e que bom seria assim, por uma razão simples, quer dizer que estamos determinadíssimos a fazê-la. A prova que o é que estamos cá, nos assistirem, porque lhes é possível estar nesta hora a acompanhar com os seus meninos e as suas meninas em casa. Nós por aqui a emiti-la neste momento, esperando que ela possa chegar a todos e a todas nas melhores condições. Mas as melhores condições mesmo são aquelas que fizeram com que ela pudesse ser produzida. E desde logo aqui uma palavra muito, muito, muito estreita a todos os meninos e a todas as meninas que nelas, nas gravações, nos números, participaram nesta história de Natal que hoje até vós trazemos. Mas também a todos os professores, aos senhores coordenadores, aos senhores diretores de turma, às pessoas que conceberam este guião, que ensaiaram, que gravaram, que tornaram a gravar, que repetiram, que cantaram, que montar e editar em vídeo a festa que nós vamos ver agora a seguir. É obra e é, acima de tudo, obra de um grande amor para virmos ao vosso encontro neste momento em que tantas vezes as pessoas se foram perguntando: mas será que há Natal? Haverá Natal? E nós, há um tempo e a uma voz, há uns meses atrás, dizíamos: claro que sim, como é que não haverá Natal? E a prova de que há Natal, se ela faltasse, é aquilo que vamos assistir agora de seguida. Espero que gostem tanto de ver e acompanhar aquilo que vão ver e acompanhar de seguida, como nós gostamos de fazê-la com os vossos filhos e as vossas filhas, convosco, meninos e meninas, que estão aí à beira dos pais e das mães a acompanhar também. Que bom, que bom, que bom ter sido possível fazermos este Natal desta forma. Bom, que venha para o ano da outra forma, que é para também nós podermos dizer que gostamos muito dela. Mas este ano é esta, e como não haveríamos nós de fazer Natal? Haverá Natal? Claro que sim. É isso que vos convido a ver e a acompanhar naquilo que vem agora a seguir. Mary, did you know? Mary, did you know that your baby boy would one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Na, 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 na. Ai, que alegria! Parece que voltei a ser criança! Só faltava para os netinhos! Testes, trabalhos, trabalhos, testes, já não tenho paciência para isso, sinceramente! Oh, mano, e o Natal? Tira a máscara, põe a máscara! Desinfetem tudo, é para desinfetar tudo. Nós estamos aqui neste sítio. Mas tu não ouviste, o Natal! Não há tempo para perguntar acerca do Natal, Manolim. Nós estamos em uma pandemia. Vai fazer este papel fácil e deixe-me de perguntar coisas acerca do Natal! Tem calma que ela está com as... Ai, eu tenho tantos trabalhos para fazer. Ainda não acabei de ver as minhas séries. Meu Deus, o que é que eu vou fazer agora? Não tenho tempo. Ai, meu Deus. Mas nós temos que preparar o Natal! Vai, é fácil da criança. Tem calma. Oh, pá, se os avós estivessem em casa, estava tudo resolvido. Os avós? Sim, sim! Vamos ver os avós! Vamos! Vamos! Vamos fazer isso!
alunos, sentem-se por aí. Esta história é tão linda que gosto sempre de contar. Porque é uma história verdadeira e pode acontecer em cada Natal. Basta que o vosso coração se abra ao amor imenso. Foi já há muito tempo, na altura do rei chamado Herodes. Há 2000 e alguns anos, uma jovem chamada Maria estava no seu quarto e de repente apareceu um anjo e veio dizer que seria mãe de Deus, que daria a luz, Salvador Jesus. Foi um momento sereno e tão emocionante. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Tu também podes dizer que sim, basta abrir o teu coração. Nasceu, Salvador! Deixa que ele nasça, este Natal, no teu coração! Consegue imaginar como isto foi fantástico? Isto é o que ela ia dizer agora! Sabem, foi um momento tão grande que até no céu as estrelas bailaram. No céu e na terra houve festa! Festa! Esta luz pequenina vou deixá-la brilhar. Esta luz pequenina vou deixá-la brilhar. Esta luz pequenina vou deixá-la brilhar. Vou deixá-la, vou deixá-la brilhar. Yeah.
tocavam para ver o menino Jesus. Vamos adorar o menino. Vamos lá chamar os outros. Não se esqueçam da máscara e do distanciamento social. E só podem lá estar sim. E também do álcool gel. Vamos lá com isso nas mãos. Logo isso foi no gabinete do diretor. É de qualidade. Mas vá, vamos lá. E hoje é dia de festa. Nasceu o menino de hoje, o rei dos reis. E também dançar. Bailando, bailando. Para Natal! Para Natal!
Natal? Claro que sim. Este acontecimento de amor tem de ser lembrado, vivido e revivido. E com alegria. Não pode ficar em nós. Talvez seja preciso reaprendermos coisas tão simples. Por vezes nós preocupados com embrulhos, esquecem outros gestos de amor. Os votos de Natal, tocados de forma tão rotineira, por vezes falam que as conversas poderiam ser mais profundas. Talvez seja preciso recordar que as vidas começam e começam. E temos tanto, mas tanto, a agradecer. Lembramos aqueles que todos os dias começam, que não desistem, que lutam, que com coragem seguem, mas que certamente poderão ter um Natal diferente. Aqueles que fogem da guerra e não sabem saborear a paz. Aqueles que estão nos campos refugiados e que estão longe das suas raízes, do seu canto, do seu conforto. Olhamos para aqueles que são perseguidos de tantas formas, que são perseguidos pela sua fé e que no silêncio e no escuro nunca deixaram de amar Jesus. Lamento aqueles que durante frias estão ao relento, longe do abrigo, do calor da lareira de uma casa com uma família de Nazaré. E os idosos, os nossos idosos, talvez neste Natal estejam mais distantes, mais sós. Que renasce sempre o vosso carinho, o amor e a gratidão por cada um deles. Que nasça neste Natal a luz e a coragem que vivem no presépio, para todos aqueles que vivem mais sós, mais doentes, e para todas aquelas crianças que não têm o mesmo colo de nós e que tanto precisam de carinho. Que esta força e confiança se espalhem para aqueles que lutam nas linhas da frente, médicos, enfermeiros e tantos outros que usam ser este amor junto de tantas pessoas. Que possam deles ser nesta quadra aquele abraço e aquele sorriso que tanto se anseiam. E que o nosso coração lhes sorria também com imensos afetos. Que as nossas vidas se recomecem a cada dia, cheias de gratidão e alegria. Porque tudo isto é nascimento, tudo isto é obrigado. Que as esperanças ganhem sentido e se tornem caminhos e passos. Para lá das janelas cerradas, olhamos as estrelas que luzem a imensidão do céu. Haverá Natal? Claro que sim. Talvez mais silencioso e com mais profundidade. Talvez com mais sabor e valor. Mais parecido com o primeiro Natal em que Jesus nasceu. Sem muitas luzes, mas com a estrela de Belém. Sabendo que tu e eu podemos ser essa luz a brilhar. Haverá Natal? Claro que sim. As ruas podem não transbordar, mas com o coração aquecido, na certeza de que Jesus vai chegar e que mesmo na distância nos podemos abraçar. Não podemos deixar que um Covid Herodes nos tire o sonho da esperança de viver este momento, de viver e de sentir este acontecimento. Haverá Natal? Claro que sim. Natal é uma fermento que faz crescer e o amor imenso que brota de alguém que vai nascer. Alguém que nos ajudará a caminhar e a sonhar com uma vida tecida de milagres. Alguém que nos ajudará a amar e a cuidar e assim tornar-nos movimento. Que atuem os sinos e os cantos. O Natal vai acontecer. Deixem Jesus nascer. Feliz Natal! Mary, did you know? Haverá Natal? Alguém tem dúvida? Ainda podia alguém ter dúvida antes disto, mas depois disto não há dúvida possível da resposta. Claro que sim, então não há de haver Natal. Meninos e meninas do Freio, professores e professoras, senhores coordenadores, quem pensou esta festa, não há palavras para vos agradecer aquilo que a todos nós nos ofereceram neste momento. Esta festa podia ter sido aqui em circunstâncias normais, de outra forma. E é bom, mais uma vez, digo para o ano, seja de outra forma, que estas dão muito mais trabalho. Mas, meus queridos e minhas queridas, esta é a melhor resposta que nós podemos ter todos àquela pergunta. Haverá Natal? Claro que sim. Como não havia de haver Natal com uma resposta destas? E no mais, era aquilo que eles diziam.
deixa Jesus nascer, isso te basta para que haja Natal. A todos vós, às vossas famílias, um Santíssimo Natal. Penso neste momento, mais em particular, naqueles que estão doentes, naqueles que por um qualquer motivo têm um bocadinho mais tristeza no seu coração e aqueles que precisam um bocadinho mais desta certeza absoluta. Sim, é certo, não há dúvida, é claro que há Natal. A prova disso é também aquilo que agora aqui fica para concluirmos esta festa. Há Natal, e a prova disso sois todos vós que cantais assim e nos mostrastes saber cantar em conjunto desta forma, famílias e filhos. Um Santíssimo Natal para todos vós. E deixo-vos convosco próprios. Olhem, só mesmo dizer isto que é a única coisa que nos resta. Um beijo muito grande a todos, um grande abraço, um Santíssimo Natal para todos. Adeus, Santo Natal.